Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes. É sempre um prazer e uma honra contar com a sua audiência. Eu quero perguntar para você: você viu a doideira que foi o dia de ontem? É claro que todo mundo aproveitou ali que ia ter jogo da seleção brasileira para poder fazer avançar as suas propostas, as suas ideias e as suas agendas. Enquanto antes da partida lá da seleção, o pessoal do Quanto Pior Melhor aproveitou para apresentar uma parte ali da sua equipe. Apresentação que acabou fazendo até o dólar subir, né? Que, algo que não surpreendeu quase ninguém. E só que depois da, da derrota da seleção brasileira e da eliminação da seleção brasileira da Copa do Mundo, aí surpreendendo a todos, né? O 01 apareceu e deixou ali uma mensagem que, ao que tudo indica, deixou os seus apoiadores animados e deixou a oposição bem irritada e preocupada a gente vai falar em detalhe sobre tudo isso entre outras coisas antes disso quero lembrar vocês que as inscrições para o clube de leitura da Ana Lopes 2023 estão abertas ontem a gente abriu as inscrições nas primeiras 24 horas você tinha a oportunidade de poder fazer a sua inscrição com 15% de desconto só nas primeiras 24 horas só que o que que aconteceu como ontem foi dia de jogo, tinha muita gente na rua, o pessoal falou: Daniel, você poderia estender mais 24 horas para que neste sábado a gente pudesse ter acesso ao desconto também? Então atendi ao apelo do pessoal: vocês vão ter mais 24 horas de desconto neste sábado, dia 10, e vão ter a oportunidade de garantir a sua vaga aí com uma opção muito legal. Ok, pessoal? Então, link, primeiro link aqui embaixo: garanta a sua vaga no Clube de Leitura Daniel Lopes 2023, 12 livros por ano. Um livro por mês, live mensal para tirar dúvidas, cronograma de leitura, mais dois livros bônus disponíveis com aulas para vocês. Sem falar nos livros que você vai adquirir ali separadamente, mas que estão com 51% de desconto para você adquirir os 14 livros, tá? Link aqui embaixo. Então, pessoal, é, muitos acharam a, a palavra do presidente ontem ali muito simples, muito rápida e muito uh, sem novidade, mas eu acho que ali. Teve coisas muito importantes para você analisar. Primeiro é importante você perceber que meia hora antes do, do início da partida ali da, da, da seleção brasileira, que aconteceu ao meio dia, 11h30 da manhã mais ou menos, o pessoal do Quanto Pior Melhor aí que está querendo voltar ao poder, aproveitou para apresentar a primeira parte ali da sua equipe ministerial. Né? Eles é, Imagino, né? fazer isso meia hora antes do jogo significa... Sei lá, não querer que muitas pessoas tenham tempo para analisar, para assistir e para reclamar também, imagino eu. Só que, para a tristeza desse pessoal, o que, que aconteceu? A seleção brasileira foi derrotada e eliminada do campeonato. Na minha opinião, a vitória da seleção brasileira ajudaria o pessoal do quanto pior melhor. Por quê? Porque, e nós sabemos que, querendo você ou não, infelizmente ou felizmente. Uh, o futebol ele também atua fortemente para preencher aquela ideia do diversionismo, da distração do pão e circo. Né? Então, quanto mais jogos da seleção, menos as pessoas estariam focadas nas questões internas aqui. e ainda por cima, com uma grande final e com o Brasil vencendo, isso traria ali um torpor, né? um entorpecimento ali para que as pessoas pudessem ficar completamente... Distraídas e entusiasmadas com a questão da Copa do Mundo e esquecendo o que está em jogo aqui. Então, imagino eu que essa derrota ah, para a seleção brasileira foi ruim para o pessoal que está querendo voltar ao poder e talvez é, gere ainda mais uma irritação por parte das pessoas que estão acompanhando tudo o que está acontecendo aí. Né? Então foi importante esse detalhe porque, logo antes da partida, houve essa. Apresentação da primeira parte da equipe aí do, do pessoal que está querendo voltar ao poder, e logo depois da derrota, o 01 aproveitou e pela primeira vez durante muito tempo ele apareceu para conversar com as pessoas. E ele deixa uma mensagem ali que, apesar de muitos acharem que foi uma mensagem assim muito abstrata, né? muito no ar, mas é, muitas pessoas, muitos comentários que a gente viu na, na grande mídia. Vou mostrar ali o que eles interpretaram. E eles interpretaram que ali o 01 estava dando um up na galera, estava é, fazendo um discurso que a gente pode classificar talvez como um discurso motivacional. Tá? E isso aí é, é muito ruim para o pessoal que quer retornar ao poder e deixou a galera que estava lá é, mais de um mês aguardando uma fala do líder do executivo deixou o pessoal. Até onde eu entendo, aí, até onde foi comentado, deixou esse pessoal mais animado. E aí, o, o, o 01 falou que é, o final só vem com o com, com óbito e tal, falou que acredita em Deus, né? Deixou uma mensagem ali para de, de motivação. E isso foi muito importante nesse momento, porque estava todo mundo na expectativa, né? Do que, que... Do que, que ia acontecer, do que, que ele ia falar e por aí vai. E ele disse é, um pouco ali, mais ou menos o seguinte: as pessoas não entendem porque que tipo, ele falando assim, né? As pessoas não entendem o motivo pelo qual ele ficou. Uh, tanto tempo ali sem falar nada e ele falou que as pessoas às vezes criticam porque não tem certeza do que está acontecendo e ele, ele falou né, que muitos comentam e criticam o silêncio, mas ele falou que há poucas semanas se ele desse um apenas um bom dia tudo seria ali uh, distorcido e ele falou então que foi por isso que ele estava né, mantendo essa reclusão. É uma, uma mensagem num momento importante né? E eu creio que apesar de parecer uma mensagem muito abstrata né, e muito indireta, deu um recado importante aí, tanto para o pessoal do quanto pior melhor, tanto para aqueles que o apoiam. Tá? Enquanto isso, a gente vai vendo o legado de um trabalho muito bem feito, de um trabalho que foi feito ali num cenário totalmente atípico. Né? Quatro anos de uma gestão, primeiro ano, uma dificuldade total para aprovar a reforma da Previdência. Segundo ano, crise sanitária. Terceiro ano, crise sanitária. Quarto ano, crise na Europa também, crise das cadeias logísticas, crise alimentar, crise energética. Mas, mesmo assim, tivemos a notícia agora, por exemplo, que o PIB da zona do euro cresceu menos do que o brasileiro. Né? Desempenho menor ocorreu no terceiro trimestre desse ano. O Brasil tendo uma performance melhor do que o PIB da zona do euro. Tivemos aí bovespa encerrando a semana em baixa, né, depois de tanta incerteza aí, né, o risco Brasil uh, sendo colocado aí sempre uh, mais alto, né, com as incertezas que estão sendo colocadas no horizonte. Tivemos a informação que o, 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 o técnico da Seleção Brasileira deixou a seleção, anunciou a decisão logo depois do jogo aí contra os croatas, né, que terminou com a derrota ali do, da seleção pentacampeã. A gente sabe que é, ele não era uma figura muito otimista né, com a atual gestão e talvez assim mais otimista com o pessoal que quer voltar para o poder. Né? então talvez um sinal importante. Também ficamos sabendo através das notícias mais recentes que o Brasil tem a sexta menor inflação entre os países do G20, Número é mais baixo que o verificado em potências mundiais como Estados Unidos, França, Alemanha e Reino Unido. Veja aí o trabalho bem feito, né? deixado aí pela atual equipe econômica. E agronegócio brasileiro também batendo recorde de exportação. Antes de o um ano acabar, setor faturou quase 150 bilhões, não de reais, 150 bilhões de dólares entre janeiro e novembro de 2022. E todo mundo sabe que se continuasse do jeito que está ou se continuar do jeito que está, o Brasil ia despontar como uma grande potência. Mas você sabe que Todo país que começa a se destacar muito, eles tentam puxar para trás. É o que está acontecendo conosco exatamente nesse momento, porque todo mundo sabe que o Brasil é o único país no mundo hoje que tem condição de garantir a segurança energética da Europa e a segurança alimentar do mundo. Sempre lembrando que a diretora-geral da Organização Mundial do Comércio veio ao Brasil em abril de 2022 e disse, depois de ir embora, saiu daqui dizendo que o, o mundo não sobrevive sem a produção alimentar brasileira, sem a agricultura brasileira. Vejo o tamanho da importância que o Brasil conquistou e nós sabemos que se nós tiver, tivermos um sistema de defesa forte, é, condições de nos defendermos e continuássemos nesse crescimento do PIB, deflação, desemprego caindo, emprego aumentando, investimento chegando, superávit, balanço comercial favorável. A gente estava na rota de uma potência. Se Deus quiser, nós vamos continuar nessa rota. O que, que você acha? Dê sua opinião aqui embaixo nos comentários. Forte abraço, fique com Deus. Examine todas as coisas, que a gente tem que é bom. Valeu!